Beleza, beleza, rapaziada. Banjo em acrílico, caixa de 10, por encomenda, rapaziada. Me chama no WhatsApp aí, 11 94 7282 488, hein, ó. Ótimo som, macio de tocar. Gostou do instrumento? Me chama no WhatsApp, hein? Banjo em acrílico 2018, Emerson Brasa. Vamos que vamos, rapaziada. 11 94 7282 488. Valeu, valeu.